Santa aqui dá uma grande potência a respeito da câmara de ar, pneu tube. No momento a gente não está trabalhando com tubeless, beleza? Mas a gente também está colocando as câmaras de ar dos clientes e assim a galera está gostando muito. Até porque esse Celanta tem uma produção em questão de um produto muito bom e secagem rápida de cada furo que a sua câmara de ar recebe. Então você que faz trilha, pedala com a galera no final de semana, anda muito. Então o produto é esse, a gente tem, certo? E aqui a gente também tem da Evoy Super Cera, cera de alta concentração, certo? A gente também tem as graxas da Evoy também, certo? Coisa top. Para lubrificação de sua bike. Beleza, galera? Galera, esse produto de graxa, esse tipo de graxa aqui da Evoy, né? Que é muito vendido no Brasil também. E grandes atletas aí usam na sua lubrificação de sua bike. E esse produto a gente tem em nossa loja, certo? A gente tem também essa aqui, é Premium, a P1000, né? Também aí vai para o free humber, vai no caso para rolamento, esferado, caixa de direção, integrado, tudo que é de rolamento aí para revisão da tua bike que a gente tem. Aqui também da Evoy, super cera, certo? Aonde aqui você vai colocar a quantidade certa que o pessoal da empresa me recomendou e que eu também recomendo a outros donos de loja lojista, que é 120 ml, certo? A cada câmara de ar colocada, aqui a gente trabalha na câmara, no momento não tudo, né? Beleza? Então cada câmara de ar pega 120 ml. Então num tempo de reposição de 3 a 4 meses você pode adquirir 60 ml. No caso é a reposição do produto para que volte a quantidade de produto estatística a 120 ml. Aqui vai de acordo a cada furo, certo, gente? Então assim, tem uma durabilidade grande. É muito bom o produto e eu recomendo para qualquer lojista, beleza? E falando também, pessoal, principalmente para os ciclistas, viu? Quem quiser adquirir esse produto aqui na nossa loja, a gente já tem, né? Aqui na GS Bike. A gente fica localizado na estrada.